Bom, pessoal, esses foram então todos os personagens, todos os boards, todas as roupas e todos os poderes do Subway Surfers de 2012 até agosto de 2017. Eu vou tentar mostrar para vocês agora aqui um pouco do gameplay, mostrar se as imagens estão em HD, se tá bacana aí. Lembrando que eu tô jogando no S7 Edge, então vamos lá. Lembrando que o link para você jogar o game assim de modo horizontal vai ficar aqui nas descrições para quem tiver interesse. E assim que sair uma versão modificada com moedas e chaves infinitas sem vírus, eu vou colocar para download aqui também para vocês, beleza? Visãozinha aí de cima. A atualização é bacana, é legal, é bonita. O personagem ficou legal, ficou bacana, ficou da hora. Mas os prêmios não estão legais. As caçadas, os prêmios da caçada é o Board, Score Buster e o Foguinho, se eu não me engano. Então, vamos ver aí se na próxima atualização vem aí as premiações como chaves pra gente. Quem gostou do vídeo, deixa um gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito no canal Bob Max Brasil, inscreva-se para ajudar o crescimento e a divulgação. Muito obrigado pela visualização de todos. Valeu e até a próxima.